Bom dia, gente. Eu tô passando com os ânimos da pista. Eu vou. Tá ali, ó. Ela vai entrar. Hã? Traz mais vitamina pra mim, volta mais. Mais Misaela. Bom dia, pessoal. Olha onde é que nós estamos dando nosso bom dia hoje aqui no canal. Sexta-feira, ó, todo mundo comendo. Sei que não vou poder nem dar bom dia, porque tudo de boca cheia. Bebinha ali, seu livro ali, seu Miso, Laurinha. Rubi, Patrícia sentando ali, seu ex ali servindo o povo, e eu tô aqui falando com vocês. Olha só, duas escapuleiras aqui, ó, deixa eu ir atrás aqui. Mãe e filha, teimosa. Bom dia. Sabe lá, bom dia. Puxa. Bom dia, dona Sara. Levar uma cadeira. Bom dia, dona Sara. Tu não quer vitamina, não? E aqui chega. Olha aí, Lázaro. Olha quem tá aí querendo subir também pra sentar, olha. A Morinha. Não, pega não. Sai, Marinha! Você já tomou seu café. Que Deus abençoe nosso dia, pessoal. Vamos tomar café com nós aqui na APA. Até daqui a pouco, se Deus quiser. Vou conversando. Tem memória aqui? Tem. Boa tarde, pessoal. Tá escuro. Olha a hora. Aê! Meu cumprimento a vocês, pessoal, hoje vocês aqui na corrida, sexta-feira, a gente preparação, botar todos em convite lá, né? Vai chegando, estamos lá, estamos ensaiando, todas as edições, acionando, assim, dando notificações, se inscrevendo no canal, compartilhando nossos vídeos, comentando, né? E eu quero também para vocês hoje, uma pessoa especial que Deus colocou no nosso caminho aqui na água, é uma família que veio lá do Ceará, o esposo, ele já está aqui nos nossos vídeos. Pernambuco? Eu falei que será? Pernambuco, né, mano? Eu sou atrapalhada, viu? Eu tô pensando, eu quero mostrar pra vocês aqui, eles são, gente, da família de 25, que eu como nós somos, né? Eu tenho o privilégio de apresentar pra vocês, a nossa amiga, uma pessoa muito linda, viu só? E uma irmã, vou deixar ela à vontade aqui pra deixar ela passar aí dela aqui, registrado o que ela vai falar pra vocês, o que ela achou do Projeto APA, o que ela achou do Camaleão da Santa. E já convidei eles, pessoal, pra eles voltarem com a família. Eu conheci a filhinha deles, 23 anos, a Jéssica, né? Jéssica, eu conheci também, sei com o filho dele, sei com o Gabriel. Ela foi na chamada de vídeo, eu tenho o prazer de conversar com esse jovem, firme na igreja, firme com Jesus, né? Jéssica e Emanuel, permaneça firme, porque Deus tem um galardão pra você, né? Vou falar sempre de vocês, porque eu vou falar dessa família lá de Pernambuco, acertei? Acertou. Então, gente, chega na cara, eu vou apresentar pra você a nossa irmã. Aqui tá dando pra ver. Olha só, que mulher linda, olha. Fala um pouquinho mais. O que você achou? Para nós foi um prazer conhecer o nosso irmão e conhecer ela que esporta, que eu traz de trabalho, e ela vai falar, porque ela ficou aqui no projeto da família. Vamos lá, a palavra é sua. Boa tarde a todos vocês. Eu estou encantada, fascinada com tudo que é aqui, com essa irmã. Deus, uma pessoa maravilhosa, maravilhosa que eu conheci. Vou levar para Pernambuco. Vou levar na minha memória e no meu coração. Não vou esquecer. Não só dela, todos aqui. Todos aqui, né? Um pessoal maravilhoso. É um lugar aconchegante. É um lugar que a gente. Um lugar diferente. A gente nota que tem algo diferente. E tem algo a mais e a gente sabe o que é. É uma força maior, e que quem não conhece
aqui esse lugar que vem conhecido. Eu passo por aqui a água, pela acampamento, o acampamento de saúde. Não deixe de passar por aqui, passe por aqui para conhecer nosso irmão aqui, todos que estão aqui. Ver aqui o lugar é lindo, o lugar é maravilhoso. É, eu me vou ser bom, mas não vou fascinar. Agradeço a Deus por ter tido essa oportunidade, por ter ficado até aqui, por ter conhecido eles. Aí foi uma coisa maravilhosa. Ah, só vou levar aqui a gente. Boas. E que vocês sigam sempre o canal dela, assistam, compartilhem. Que aqui não, a obra não é dela, aqui é a obra do Senhor. Aqui tem muita coisa para ser realizada, tem muita coisa para acontecer. E a gente precisa contribuir com a pregação da palavra, com as coisas de Deus. Se eu for falar, é por tudo. Eu só tenho a agradecer. Muito obrigada pelo acolhimento, por tudo bom. Eu só tenho a agradecer a Papai do Céu, em nome de Jesus. Amém. Amém. E olha, tem um seguidor, não só ela, a família toda já está seguindo aí no canal. Vocês veem como é que Deus prepara, né? Uma pessoa, chega aqui, irmão. Você não está fora, não. Ele está também atrás de trabalho, igual eu, que estou aqui, irmão. Lavando o rosto, um pé aqui na cozinha, um pé lá. Ele está na esposa, ele não me escuta. Olha que família linda, gente. Fala com o pessoal aí, chega a conhecida. Boa tarde, tudo bom, pessoal? Que bom fazer parte dessa família maravilhosa. Eita, Deus, que bênção, gente. Ó, vai deixando aquele joinha lá, ver se vocês estão gostando dos conteúdos que ele está levando até vocês. E como você já sabe, vai se inscrevendo, acionando o sininho das notificações, ou comentando, que vocês não estão comentando, o que vocês estão achando? Comentem, né? Compartilhe e fala com o projeto. E venha fazer com essa família aqui. Venha conhecer o projeto perto, o projeto Água, o canal Eda Santo. Aí venha também fazer um vídeo com nós, que eles estão fazendo aqui, para deixar lembrança, né? Gente, eu agradeço a Deus por vocês terem passado aqui pela Ana e ter deixado a marca de vocês. Vocês são uma família linda, uma família abençoada. Deus está trabalhando na vida de vocês. Deus tem planos para vocês. Não será fácil lutar carne com unhas e dentes, como diz o povo, né? O que Deus tem para vocês. Eu tenho certeza que dá uma treta na vida. E eu vou lá. Pernambuco, né? Oi, Pernambuco, conhecer lá a cidade de vocês, quando eu estiver lá, eu avisando pra vocês. Vem me pegar, vou ir em tal lugar. Vou fazer um vídeo lá da namorada dele lá pro sítio, vocês vão conhecer. Da igreja, da igreja também. Da igreja também. Então, pessoal, vamos fazer aqui esse vídeo tal, que eu tenho. Tá convidado para o capítulo 11. É bom, é compromisso, né, irmão? Compromisso. Qual o seu nome aí, irmão? Carlos. Irmão Carlos, tem uma casa que ele foi trabalhar. Você não está falando, ele está louco, irmão? Por isso que eu pedi para falar o nome dele. Agradeço de coração. Você é acostumado aqui a orar, agradecer a Deus, porque nada nessa vida é inconsciente se não for com a ajuda do nosso Deus, né? E também vamos fazer uma breve oração para Deus continuar na vida deles e continuar aqui no nosso projeto, né? Para que vocês que vêm até aqui também sejam recebidos por esse Deus e saiam abraçados pelo Espírito Santo de Deus. A palavra de Deus nos diz, tudo posso naquele que me fortalece. Então nós vamos poder fazer tudo, porque quem nos fortalece é o nosso Deus. Então vamos fazer uma preparação, irmão? Bora. Obrigado, Senhor, que o Senhor nos deu a oportunidade de conhecer, Pai, aqui na Água. O Senhor nos trouxe até a Água. Mais uma família que está falando de batismo desse projeto maravilhoso, dessa família, que é a família Água, que também do canal da Educação. Eles estão indo embora, Pai, mas sabemos que não é uma despedida. Eles voltarão para um raio para o teu nome, trazer o restante da família. Que o Senhor nos ajude, que nós possamos também, a família Aba, visitar lá na cidade que eles moram, lá nas Pernambuco, Deus, para que nós possamos lá fazer também um vídeo, agradecendo ao Senhor, como nós estamos agradecendo aqui pela vida deles aqui nesse local. Acompanhe eles, ó Deus, não deixe de ser só. O melhor lugar na vida deles, da família deles, que seja o Senhor que me ocupar sempre, como o Senhor ocupa aqui na Aba. E agradecendo por tudo, perdoa os nossos pecados, por tudo conosco, em nome de Jesus. Amém. Obrigado, meus irmãos. Deixa eu dar aqui um abraço com o Letinha.
aqui mesmo, eu tenho com vocês. Até daqui a pouco, pessoal. Obrigada, e aqui estamos, pessoal, chegando no final de uma sexta-feira. Nossos irmãos de Pernambuco foram embora. Agora acertei, que eu estava falando Ceará, assim, confundindo a terra de Carol e as irmãs. Pebinha, espera aí, deixa eu conversar com você rapidinho. E aí, meu filho? Finalizando a semana, como é que tá? Firme forte? Forte, filho. Vou mostrar pro pessoal aqui o show que você fez aqui, né? É, aí dá pra fazer uma festa pra filhar, né? É, as meninas jogando bola, as cachorrinhas correndo, né? Filme, né? Eu vou mostrar daqui a pouco. Né? Ainda fez ali uma novidade, né, Pepe, que eu vou mostrar agora pro pessoal. É, pra tomar um banho aqui quando chegar, né? É, olha só. Calor, né? É isso, Pepe. Passei essa parte de te agradecer. Pronto. Deus te dê saúde e força pra continuar esse Pepe abençoado. E dizer pra você que feliz final de semana, bom descanso, boa farra. Não esqueça que Deus está no comando, que Jesus é o nosso Salvador e que o Espírito Santo ajuda nós, né? Amém? Amém. Vai terminar o seu trabalho até segunda, até terça, né, Bela? Eu vou ver aí se o cara veio uma segunda, sabe se ele viu? Olha só, amém. Toda pessoa que der certo, que ainda tem algo pra fazer com urgência, né? Isso, se tu vir segunda-feira, eu agradeço, viu? Deus abençoe. Vai poder pagar todo dinheiro, cara. É, quem sabe, né? Dependendo do que for feito, quem sabe, né? Gente, esse Pepe tem a resposta de tudo na ponta da língua, viu? Pra pegar esse homem, você vê que só a sabedoria de Deus. Olha aqui, pessoal, olha, o Zé inventou de fazer aqui essas duas duchas, ó. Gostei muito. O calor que tá fazendo, olha, que vai colocar. Já tá completa as duchinhas. A gente vai ver o que a gente faz aqui. Se dá uma massa de cimento. Ou se coloca uma tábua daquelas que usa lá na balsa, como tem bastante tábuas lá, vou colocar duas tábuas aqui até se que a gente resolver quando é que vai começar a fazer a nossa cozinha aqui. Aqui outro, né? Então, resiste. Socorro, Peba! Olha, Peba, olha pra isso, Peba, tá forte! Olha que legal! Menino, que susto que eu levei! Na minha cabeça não tinha água, olha! Aqui, pessoal, é pra vocês se banhar aqui, ó. Deixar mais? É mesmo, olha o segredo. Mais, ó. Que legal, né? Olha que bom. Abri aqui, deu um susto. Então tá aí, gente. As duas duchas aqui, ó. Pra vocês se banhar. Deve ser bom. As ovelhas. Se banhar aqui no oitão da APA. Nessa época de calor, chegou na lama, chegou com os pés sujos de lama. É só passar por aqui, vai ter uma trilhazinha aqui de tábua. Eu não vou fazer de cimento porque eu vou gastar dinheiro, né? Cimento para construir aqui. Hã? É, aquelas grandes que tem lá embaixo na beira do rio, né? Na ideia de louco, né, gente? Fazer isso aí não vou gastar dinheiro, né? E depois que a fila de bater o boi, é, também, verdade. Aqui é a saída d'água? Aqui é a saída d'água, né, Pela? Ah, enxurradinha. Olha, ficou. Pode dar um pé d'água, você está nadando aí. Não é, Peba? Aí, acordar, você aqui nadando aí não dá certo, né? Não dá, né? Tem que ouvir que tem alguma coisa de errado, né? Um ratinho assim. E aqui nós vamos ver. Tô chegando aí, menino. Espera aí, não liga esse trem que sai fogo aí, não. Espera. E aí, como é que tá aí o. Tá indo aqui devagarzinho. Não dá pra terminar hoje mesmo, não, né? Nós estamos querendo. Mesmo para colocar os fios ali vai dar tempo? Vamos ver, né? O tempo que nos diz. É o tempo que eu termino ali a roupa, né? E eu venho aqui. Ô, mas você tá fazendo uma barquinha em cima da balsa, é? Ah, é para você entrar por aqui? Eita Deus, olha. É a arca de Noé mesmo. Olha como tá ficando bonitinho, gente, olha. Vai precisar de mais chapa, né, menino? Quantas ainda? Dá uma chapa, né? Na semana a gente vai providenciar, né? Deu um dito a chapa. Então tá aí, pessoal. Talvez termine hoje, talvez não. Né? Graças a Deus a gente já tá aí no reparo final. Nivaldo já tá na parte de pintura. É antes ferrugem, né? Né, Nivaldo? Essa tinta aí? Graças a Deus já pintou por dentro. Então tá aí, ó. A gente tá finalizando a sexta-feira.
Se for realmente finalizar aqui hoje, eu volto aqui. Se não, segunda-feira a gente mostra aí o acabamento aqui do primeiro flutuante, gente. Que é o que tava mais cheio de ferida. Tava todo... Tava na chaga viva, tava com lepra. Né, Divaldo? Tava ferido. Me mostrou os de lá, só tem algumas feridas, tudo com os cascão. Até raspar aquelas cascas de ferida lá, você vê que vai dar uma dorzinha de cabeça, mas consegue, né? Consegue. Acho que tá mais fácil que eu vou. Então, que Deus abençoe nós e vocês aí. E se terminar hoje, eu volto. Se não, até segunda-feira, né? Eu vou mostrar vocês na parte ali, na parte dos fios. Aí eu, aqui, tô dando um bom final de semana, né? E lá nós continua. Fique com Deus. Amizão. Passa lá, vídeo pra mim. Oi. Não vou, não, que não vai dar. Eu vou mais lá, mais de tardezinha, padre. Hein? É naquele lugar. É. Cadê tu? Parece aqui. Eu posso ir beirando? Posso, né, que eu falei? Dá pra ir beirando mesmo, foi? A gente vai lá no sentido da bomba de Nezinho. A gente desce, não beirando o rio. Afastado mais um pouquinho. Lembra de uma vez que a gente foi pegar lá? Ele mostrou pra gente. Então, obrigada, Pat, viu? Não. Bom descanso. Agora a APA tá fechada todo sábado, né? Até domingo, então, né? Eu vou falar até amanhã. Bom descanso, Deus abençoe, viu? Manda um abraço pra sua mãe, pro seu pai, pros seus irmãos. E eu tô esperando o presente, né? De domingo, se der certo, né? O presente que eles vão trazer, eu tô esperando, viu? Tô, menina. Tchau. Tchau. Até daqui a pouco, pessoal. Que delícia, gente, ó. Ó, chuveiro. Meu Deus do céu. É pra isso, gente, né? Molhou mesmo de verdade, viu? Que chuva. Que chuveirão potente, viu? Ó, pessoal, que benção, olha. Olha que bom cuidador, né? Não deixa a gente ficar aqui na poeira. Quando o negócio tá ficando arrochado aqui, ó. Eles enviam um chuveirão desse aqui, ó. Ficou, olha. Legal, molhadinho, sem poeira. Que Deus abençoe esse povo. Não tem palavra pra agradecer a Deus e a eles, né? Coração de pai tá pronto. Oi. Tu já levou?